Exato, Rodrigo. A reunião encerrou há instantes e nós estamos aqui justamente na sala de reuniões da Câmara de Vereadores justamente para trazer essas informações. A novidade, o algo novo é que ficou definido que já a partir dos próximos dias testemunhas deverão ser arroladas e chamadas aqui para a CPI onde deverão prestar aí depoimentos aos membros desta Comissão Parlamentar de Inquérito. Está conosco o presidente da CPI, Fábio Fiedler. É, é, vereador, é, evoluiu bastante na reunião de hoje, não é mesmo? Sim, nós acabamos definindo as datas para as oitivas das testemunhas é, que primeiramente virão aqui a Comissão Parlamentar de Inquérito, né? no caso nos dias 9, é, 14, 15 e 16 serão os primeiros as primeiras é, oitivas e a partir de então fatos é, também serão anexados ao nosso trabalho. Hoje também Marcão é, já começamos a receber os primeiros documentos por parte dos órgãos externos a câmara de vereadores dos quais foram despachados nas reuniões anteriores já com resposta às solicitações de todos os membros da comissão é, então o trabalho começa a se avolumar e aos poucos nós vamos conseguir é, fazer cumprir o papel né, de esclarecimento dos fatos é, condicionados a essa Comissão Parlamentar de Inquérito. Presidente, o, o relator desta comissão, o vereador Jefferson Forrest, acabou fazendo uma denúncia é, durante a reunião de hoje. Que denúncia foi esta? Na realidade ele trouxe aí uma, um, um diálogo, uma conversa através... É, do WhatsApp com uma pessoa que se colocou à disposição, parece que foi identificado inclusive como é, parente né, das pessoas que estão envolvidas aí no caso, que se colocou à disposição para prestar é, esclarecimentos à comissão. Mas queria é, receber dinheiro para isso? Os fatos como são alheios ao próprio processo da CPI serão encaminhados, foi deliberado pela comissão para que serem, sejam encaminhados ao Ministério Público, para que ele possa tomar as devidas providências é, legais em relação a esse assunto. Na próxima reunião já está marcada para depois de amanhã, quinta-feira. Isso, na quinta-feira a gente vai ter mais uma reunião no sentido de é, de ainda colocarmos mais detalhes em relação às solicitações, senhores vereadores, para os órgãos externos aí, a Câmara Municipal, na solicitação de informações sobre a CPI. Ok. Obrigado, presidente, pelas informações. Eram essas as informações de momento. Voltamos ao estúdio. É com você, Rodrigo.